Welcome back. Third and final round of MMA Inside the Cage. Cyrus Feast, Casey Oxenine. You saw the highlights from XFCi number one. Now let's take a look at the second Brazilian event from the XFC live on Hedgy TV, March 15th. First up, Casey, we have the main event, an all-Brazilian matchup at lightweight, Flavio Alvara and Adson Lira. Two very experienced fighters with more than 100 fights between them. Alvara is on a four-fight streak and has been utterly dominant, but Lira has dialed in some impressive wins of his own, including a victory over current champ Davison Ribeiro a few years back. I give it to Lira in a very tough fight. That's a very tough fight to call. I'm going to go with Alvara on this one. Now, the XFC is banking on the ladies to deliver in the co-main flyweight battle between Aline Serio and Kalindra Faria. I like Faria in this one, the shootbox fighter from right there in Sao Paulo. Well, I'll actually agree with you there, partner. Faria is on such a tear right now, it could be gold in her future. Wouldn't that be interesting? Undefeated Pedro Jr. battles Eric Montano in the welterweight tournament. Two young guns. Who gets the win, partner? You know, Montano has really turned things around for his career in the last few years. Had a few losses back in 08, 09. Took a few years off, then rebounded strong with a couple of big wins. I see Junior taking it, but this one will be ultra competitive. I'll take the safe pick here, Casey. I'm going to say Junior stays undefeated. He's a monster. Finally, in the featherweight tournament, it's Ecuador's Bruno Canetti drawing Brazil's Luan Gazzetta. I like Gazzetta in this fight in Brazil. I think he takes it. Well, Canetti is another one of those guys that knows how to bounce back. Took three consecutive losses at the start of his pro career, then found his groove with the most recent win coming over the very experienced Paulo Bueno. Gazzetta is such a beast, but I'm going to go out on a limb and take the wild card in Canetti. Really? Yeah. You don't want to miss this one. You can watch it online at HedgyTV.com on Saturday, March 15th. And for official information on the card, go to XFCMMA.com. Main event, it's from XFC International 1, Clay French, Thiago Miller, our main event of the week. Cinco derrotas para ele. A passagem da Ring Girl para anunciar o primeiro round. Valendo o combate na Rede TV. É a luta principal de bermuda branca e preta, Thiago Minu representando o Brasil. Tem que tomar muito cuidado, porque a mão boa do americano é a mão esquerda, ele é canhoto. Então isso daí, olha lá, mais uma vez, o Thiago precisa levantar o braço direito. Precisa levantar o braço direito, ele está lutando com o canhoto, é completamente diferente. Tentou pisão alto, ali, pisão frontal no rosto do americano. Foi para cima agora o Minu, joelhada na costela dele. Vai para a esgrima ali o brasileiro, hein? Nice, beautiful work. Joelhado ali na altura da linha da cintura. Clay French tentando se defender. De novo, quase entra ali o cruzado da esquerda dele, mas passou ventando ali na cara do Thiago Minu. É, o corner do Thiago tá avisando ele também que ele tem que levantar esse braço direito, porque é da onde tá vindo o overhand, o braço esquerdo do Clay French. Então, ele tem que tomar cuidado, volto a dizer. 3 minutos e meio para o final do primeiro round. Vai de novo tentando levar o brasileiro para o chão. Clay French não consegue. Não, o Clay French ele está tentando fazer essa entrada de double leg, mas ele precisa pintar melhor. Ele precisa trabalhar o jab direto e aí sim ir para a perna. Ele tem que desviar a atenção do brasileiro. Desse jeito fica mais complicado. Do Thiago Minu. Exato. Minu não está conseguindo. Thiago Minu vai observando. Muito estudo nesse momento. Está tentando levantar um pouco mais agora o braço direito, né? Já para tentar marcar essa esquerda ali do Clay French. Uma sequência de jab direto, dois bons golpes em linha do Thiago Minu. Um bom momento agora do brasileiro. Luta super equilibrada agora, Marcelo. Outro chute na altura do joelho ali na perna direita do Clay French. Um chute alto que pegou e desequilibrou o Clay French. Manter a distância do Thiago Minu. Defesa parece sem saber nesse momento o que fazer, né? Passou direto ali o cruzado de direita dele, tenta levar. Thiago já ganhou o tempo de entrada. O Thiago ganhou o tempo de entrada do americano, porque ele não tá saindo, ele não tá fintando o americano. Ele precisa trabalhar melhor um chute baixo, ele precisa fazer uma combinação um pouco melhor, digamos assim, de braços e pernas. Agora entrou. De trombo, exatamente, o direto de esquerda no queixo do Thiago. O Thiago tá mais um bom chute baixo. Estralou a coxa do cara, hein? Estralou a coxa do Clay French. Pegou na single leg. Boa defesa do Thiago. Olha que legal. Excelente. O Thiago foi sensacional. Excelente defesa de queda do Thiago. Mostrou que está com o wrestling em dia. Eu ontem, na pesagem, até conversei com ele sobre isso, porque era muito claro, né? É muito claro que o americano vai tentar levá-lo para baixo. Então, o Thiago já me disse. Ele falou, eu treinei muito wrestling. Ele não vai me derrubar tão fácil assim. Realmente saiu muito bem. Ajoelhada na costela, leva agora para a grade norte-americana. Minuto derruba! Derruba! E agora vai tentar machucar. Vai chover pedra. Vai batendo, já era, ficou. Vai ficar. Vai ficar. Terminou.
Ladies and gentlemen, this fight stops at 3:39 of round number one. Your winner by knockout, Thiago Mino Miller!